While I was in the moon, fucking around at the brain now. Ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. While I was in the moon, fucking around at the brain now. Ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue. Bom dia, gente, eu acabei de acordar e está começando um vlog aleatório. Tô meio rouca porque eu acabei de acordar. Mas é isso aí, gente. Se vocês querem ver o vídeo, vem comigo, se deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, siga no Instagram, no TikTok, o link tá aqui na descrição. Hoje eu estou assistindo minha aula agora e é isso aí. Agora eu vou passear com a Maggie lá embaixo. E é isso aí, ó. Passei só um gloss na... Um homem veio finalmente montar o guarda-roupa meu. Eu me mudei recentemente. Daí nesse dia o cara veio montar meu guarda-roupa. Daí eu mostrei pra ele montando assim rapidão. E depois mostrei pra vocês eu limpando e guardando minhas roupas. O guarda-roupa passou do teto, daí teve que cortar e tal. Só que aí ele não cortou as portas, porque as portas têm um espelho. E o espelho vai ser outra pessoa que vai cortar. Tá bom? Que vai vir outro dia, infelizmente. Esse pano tem os sacos com minhas roupas. E eu vou guardar no guarda-roupa desse lado. E é isso aí. Bora, depois eu vou varrer. Tá só o pó. If you can't say something nice, don't say nothing at all. All the hot girls make it pop, pop, pop. Bad bitches with the bag say, I got ya. If you ain't talking about no money, tell them bye, bye. Do vídeo. E é isso aí, gente. Até depois.